Olá pessoal, tudo bem? Sou Alex da Bic Finalização Elétrica. Estou com esse ar-condicionado da Spring 24.000 BTUs. O mesmo que o cliente está questionando, está com barulho muito excessivo, barulho insuportável. E o conceito aqui é bem simples, pessoal. Você pode ver aqui, na base dele aqui, não tem aquelas borrachinhas, alguns chamam de coxinha, e está diretamente ainda folgado. Então a condensadora está totalmente folgada em cima, parafuso aqui, ó, literalmente folgado, e não tem a borrachinha. Então a tributação vai toda para a parede e fica a parede toda tremendo, treme telhado, tudo. E uma coisinha simples, baratinha, só chegar aqui, colocar as borrachinhas e apertar os parafusos, vai estar resolvido o problema. Então, quem gostou aí dessa dica aí, pode estar curtindo nosso vídeo. Quiser também se inscrever, pode estar se inscrevendo, que sempre vai estar chegando várias dicas aí de vídeo muito legal. E que Deus abençoe cada um. Até mais.